Este programa tem o apoio de Anjos da Esperança, mãos que transformam vidas. Para saber mais, ligue para 12 21 27 30 30. Lições da Bíblia. Apresentação: Pastor Stina. Olá, aqui é o Pastor Stina no seu programa Lições da Bíblia. Neste trimestre, de outubro a dezembro, estamos estudando o tema Educação e Redenção. O assunto da semana é a Igreja e a Educação. E hoje é o dia de fazermos aquele breve resumo. Começaremos então com o verso memorizado durante a semana, que está em 1 Tessalonicenses 2, 6 a 8, e diz: Também jamais andamos buscando glória de homens, nem de vós, nem de outros. Embora pudéssemos, como enviados de Cristo, exigir de vós a nossa manutenção, todavia nos tornamos carinhosos entre vós, qual ama que acaricia os próprios filhos. Assim, querendo-vos muito, estávamos prontos a oferecer-vos não somente o Evangelho de Deus, mas igualmente a própria vida. Por isso que vos tornastes muito amados de nós. Nesta semana abordamos diversos tópicos. Começamos falando da importância da igreja. Por que ir à igreja? Não posso ser cristão em casa? Já ouvi muitas vezes essas interrogações e não foram apenas jovens e adolescentes que as fizeram, não. Desde os tempos primitivos, os fiéis se reuniam para adorar a Deus nas sinagogas, nos lares e nas igrejas. Mediante o estudo da Bíblia e a adoração, eles desejavam ardentemente conhecer a Deus e compreender a soberana vontade de Deus para a sua vida. A igreja é simplesmente um dos muitos lugares onde podemos adorar a Deus. Lembrando sempre que um lugar para adoração não é ideia de homens, mas de Deus, conforme Êxodo 25, 8 e 9, e me farão um santuário para que eu possa habitar no meio deles. Segundo tudo que eu te mostrar para modelo do tabernáculo e para modelo de todos os seus móveis, assim mesmo o fareis. No domingo, quando tratamos sobre a verdadeira educação cristã, aprendemos que a verdadeira educação cristã nos conduz à religião pura. E Jesus nos disse que a religião pura é o exercício da piedade, da simpatia e do amor no lar, na igreja e no mundo. Esse é o tipo de religião, ou essa é a religião que deve ser ensinada às crianças. Em seguida, tratamos sobre o tópico chamados a viver como luz, onde nos lembramos que o próprio Jesus diz que somos a luz do mundo. Abordamos também a realidade da vida cristã, onde aprendemos que devemos viver como discípulos do Mestre. Na quarta-feira, sob o tópico buscando a verdade, aprendemos que quem nos conduz à verdade é o Espírito Santo. E ontem o tópico foi compartilhando nossa vida. O verdadeiro cristianismo é muito mais que uma declaração de vida. É o viver uma vida. Jesus nos ensinou que devemos amar como Ele amou, nada menos do que isso. Lembre-se que Jesus frustrou a expectativa de grandeza mundana esperada pelos líderes religiosos. As verdades que Jesus ensinou não são menos importantes para nós hoje do que foram para aqueles que o seguiam. E nós também, como eles, precisamos aprender os princípios fundamentais do reino de Deus. Bem, amanhã tem mais, se Deus assim nos permitir. E disse Jesus: examinais as Escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim, João 5,39. Eu sou o Pastor Stina e este é o seu programa Lições da Bíblia, diariamente com você, pela graça e misericórdia de Deus. Agora você pode escutar Lições da Bíblia no Spotify e também no Deezer. Digite o nome do programa na caixa de pesquisa e tenha acesso a todo o nosso conteúdo. Nos encontramos lá. Você ouviu Lições da Bíblia.
Apresentação, Pastor Estina. Este programa é um oferecimento da revista Princípios. Entre no nosso site novotempo.com/rádio e peça sua revista totalmente grátis.